Mata aí, equipe! Lembre-se do treinamento! Orgulhe sua pátria! Temos uma vantagem tática! Não parem de atirar! Estamos no controle do campo de batalha! Está no ar à procura de alvos. De ordens e aguarda as coordenadas. Disparando a divisão de artilharia. A posição do alvo foi disparando a primeira bateria. A posição do alvo foi desativada. Hoje foi um dia importante.
equipe! Espalhem-se e assumam seus postos! Hostis chegando! Temos uma vantagem tática! Não parem de atirar! Ah! Attack the Schwine! Die bewegen sich! Veículo de reconhecimento está no ar à procura de alvos. Aeronave de reconhecimento inimiga em voo!
fotografieren. Rücke vor! Aeronave de reconhecimento inimiga em voo! Vejamos o dia!
Estamos passando a uma nova missão, senhor. Tome cuidado. Chequem suas armas e caçem os inimigos! Inaki! Fiquem alerta! Não atirem à toa! Inimigos sofrendo muitas baixas! Continuem lutando! Thank you.
Veículo de reconhecimento subiu. Aeronave de reconhecimento inimiga em voo! Temos uma vantagem tática! Não parem de atirar! Veículo de reconhecimento subiu. Bombardeiro,
rasante a caminho! Missão incendiária em curso! Esta vitória não cairá no esquecimento.